Parte do conto foi posse para militante Fon Rijun Ruaresten e a município Cova Lima. Estrutura Nacional Partido Comana Cabura Sonida Nacional Timoruan Kuntu foi posse para estrutura nível aldeia do município Ramoto Krihun Ruaresten e posto administrativo sua vila município Cova Lima. Militante Siracne atualmente no Rabela Doutrina Partido União e a base atuação eleição presidencial também se realiza e a fulan março tina ne no eleição parlamentar e a tina noin. Conselheiro máximo Partido Kuntu foi parabéns pela estrutura partido e município Cova Lima no serviço Macas onde retam militantes Rihun Ruaresten. Militante foi um Siracne celor e sucesso para Partido Kuntu atu lidera órgão soberano estado número un ia tina ne to tina rihun rua rone singeto ia ne ita proporção ita nia tina estrutura ia social dia suku posto no município ato proporção ba eleição 22 ou 23 nia e sua ite esperança tetes kata suai ia mudança ite esperança tamba ita nia estrutura ne mais social dia então significa tak kunto ulu ho agora lah nesa ye suai tambah suai agora iha oin sira hetan teman repose iha riun ro ho balot bisi riun tolo idane suai ye esperansa kata mai agora bele fo valor riek bai ha partir kunto e bele sucesso mos iha 22 ou 23. Coordenador Partido Kuntu Município Cova Lima, Oscar Amaral, garante Partido Kuntu Semanan Absoluta em Município Cova Lima. Hau garante, alesan coordenador município Cova Lima, preparação ba evento rua, ida ba eleição presidencial, 19 de março agora, depois evento ida mos, tama ia 2023, eleição parlamentar. Hau garante, katak, hau ne estrutura ohin ne, hamutuk emarihun rua resin, preparado, atu lori Cova Lima iden bauin, lori partido ida ne, tenki manan ia município Cova Lima. Hauni mensaje ba hauni struktur hotu ya munisipi Cova Lima hamutu ko postu hitu sugu tonolu alle atu siraliu husu atu ita botsir servisu makas loi partidu kunto den labauin hauni mensaje ikusliu makirene kria estabilidade atu ita hotu hakmate ia nasional inkulima ya munisipi Cova Lima. Oscar Atutan militantes foi no décimo posse né, balume russi partido político Siracelo. Antes né partido Kuntu mos foi na posse da militante foi um Sira e a município Ermera Manatutu Vikeke Baucau no município Siracelo. Agostinho da Costa, Ziemen.